De acordo com o regimento interno do TRT da 22 Região, é correto afirmar que, em relação aos embargos de declaração, participarão da votação os desembargadores do trabalho presentes à sessão em que os embargos forem apresentados, independentemente de haverem ou não votado no julgamento do feito. Analisando a questão, você responde: verdadeiro ou falso? O gabarito é verdadeiro. Artigo 144 participarão da votação os desembargadores do trabalho presentes à sessão em que os embargos forem apresentados, independentemente de haverem ou não votado no julgamento do feito.